aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é TH Games, galera. E hoje eu estou aqui com LN Games. E bom, galera, hoje a gente está trazendo aqui uma nova série para o canal chamada Os Construtores, galera. E desta vez, galera, vocês vão pensar, essa série deve estar criando prédio, cidade, tudo isso. Mas não é, galera, a gente está trazendo tutoriais de como construir algumas coisas, galera. Esse primeiro episódio, galera, eu vou construir 2 modos de lareira e o Luan vai construir 2 modos de fazer flip no Minecraft Pocket Edition versão 14.0 Alpha Build 7. Então vamos começar, Luan. Tu vai fazer o teu primeiro? Vou fazer o moderno. Tá, então eu vou fazer um murinho aqui para me fazer a lareira. Galera, quando eu fizer um muro eu volto, galera, e daqui a pouco eu volto, então falou! Bom, galera, eu voltei aqui, então vamos ver o que o Luan vai construir, né, galera? Explica aí como é que faz, Luan. Primeiro vocês colocam Primeiro vocês colocam um negócio assim, uma alerta aqui. Não, galera, ele não vai nem explicar que ele é muito burro, galera. Vocês vê aí. Aí se quiser pode até pausar o vídeo pra ir vendo e fazendo, que ele é muito idiota, sério, ele é muito lerdo, galera. Mas é bem fácil, galera, o flip é uma coisa simples. Tá torto, não tá não? Tá. Então vai, faz, Luan, que eu tô filmando aqui, ó, tô te filmando. Galera, aí me desculpem se o áudio ficar um pouco ruim. É que tem vezes que eu boto o dedo bem onde sai o volume, aí dá esse probleminha. Vai fazendo, Luan. Aí, galera, vocês botam uma alavanca aqui. E aqui eu acho que vai vir um botão, né? Vocês botam um botão e aqui nessa parede, galera, vocês botam essa pintura aqui que eu tô botando. Já tô botando, Luan. Tira isso. Aí, galera, esse é o flip aí, ó. Então, galera, o flip do Luan tá pronto. Agora eu vou fazer minha lareira. Aí depois o Luan vai fazer o segundo modo de flip. E depois eu vou fazer minha última lareira. Então vamos lá, galera. Fica um pouquinho maneiro esse flip. Então vamos para pro meu tutorial. Galera, esta lareira que eu vou fazer, galera, você pode fazer com qualquer bloco, mas fica bonita mesmo, assim, com um bloco de tijolos de pedra. Você também bota escadas de tijolos de pedra e slabs de tijolos de pedra. Aí, galera, lembrando, galera, que essa lareira você só pode fazer no canto da sua casa. Galera, vocês fazem um L aqui, ó. Tipo, bota uma aqui, uma aqui, uma aqui. Um Lzinho aqui pequititinho no canto da casa. E depois você puxa com slab um L invertido, pra deixar só um buraquinho aqui, galera. Aí depois, galera, vocês sobem 2 aqui. Você bota um outro bloco, tipo outro L. Aqui você bota uma escada, galera, e aqui também uma escada. Aí fica assim, aí vocês botam mais um bloco, galera, e mais um bloco, até chegar na ponta aqui da lareira, ó. Aqui a ponta. Depois, galera, é só vocês subir aqui até o final da sua casa, assim. E vocês tem que botar isso, preencher isso tudo aqui com um bloco, galera. Menos essa ponta aqui, galera. Vai vir os slabs de quartzo, de tijolos de pedra. Aí vai ficar assim. E para você dar um ar mais realístico para sua lareira, pessoal, eu aconselho vocês a quebrar o fundo, pegar aqueles blocos de rocha do Nether, e também pegar um isqueiro e acendê-la, já que o fogo dela não acaba. E se vocês quiserem também, galera, vocês podem botar, tipo assim, uma escada aqui pra enfeitar, sei lá. O que vocês quiserem, tá bom, galera. Eu gosto de fazer assim, ó. Tipo, eu faço isso e deixo assim.
que também fica muito bonito. Então, galera, seu primeiro modo tá pronto. E se você quiser, galera, pra ficar realístico também, tipo, você bota slab, sei lá, escada. Eu boto logo escada pra ser mais fácil de botar. Vocês botam uma escada, galera, e vocês pegam aquelas barras de ferro, essas barras aqui de ferro, e botam aqui pra tipo ser uma proteção. Tá pronta, galera, o seu primeiro modo de lareira. Agora vamos pro segundo modo de lareira medieval, galera, que fica também bonito pra caramba, galera, fica muito bonito. Então vamos pro segundo modo, vamos fazer aqui. Galera, esse segundo modo é muito fácil. Você bota um bloco, dá um de espaço, bota outro bloco. Depois, galera, vocês botam uma escada invertida pra esse lado aqui, assim, de cabeça pra baixo, e outra invertida. Faz a mesma coisa. Luan, bota uma argila ali que eu quebrei sem querer. Aí, galera, depois vocês botam um slab aqui, ó. Aí depois vocês de novo bota até o teto da sua casa. Aí vai ficar assim. Aí se vocês quiserem, como eu disse antes, bota uma escada aqui e uma escada aqui. E tá pronto, galera. Aí se você quiser a mesma coisa que eu disse, aí você faz isso, como eu disse antes. Faz isto. Que também fica bem bonito aqui, que cola com bloco. Aí fica muito bonito, galera. Então, galera, tá aí seus dois modos de lareira medieval. E agora vamos pro segundo modo do flip do Luan. Luan, cadê você? Tô aqui fora. Eba, ele tá aqui, achamos. É de pedra? Ou pode fazer. Ou posso fazer de... Ele vai fazer de lã, galera. Ele falou que fica um pouquinho mais bonito. Onde que é? Agora que... Ele tá escolhendo a cor da lã. Pode ser azul. Ele escolheu azul, pessoal. Ai, tô com mau sono aqui, pessoal, que a gente tá gravando aqui de madrugada. Ai. Acabou? Ai, vamos esperar ele falar, galera. E falar, ó, vamos esperar ele fazer, galera. Isso tá parecendo mais é um funil gigante. Ele fez errado. Errado, pessoal. Ai. Lembrando, galera, que ainda vai ter o modo da minha lareira moderna. Então, galera, veja o vídeo até o final, porque a lareira moderna vai ficar maneira. Acho que vocês vão gostar da lareira moderna. Deixa eu matar esse zumbizão aqui, ó. Ai, não. Ufa, quase que eu boto tua casa pra queimar, Lu. Você tá ligando no caso? Ah, esse negocinho aqui. Calma aí, galera, que eu vou jogar um... Ih, ó lá, o zumbi tá jogando flip, Luan. Calma aí, galera, vou botar a moeda aqui. Eita, quebrei a tela. Vou ralar daqui, ele vai acabar mandando eu pagar. Tá pronto, Luan? Tá pronto? Tá. Bom, galera, esse daqui é o outro modo de flip do Luan, galera. Eu acho, galera, que esse daqui fica um pouco mais bonito do que este daqui, galera. Na opinião de vocês, galera, o que vocês acham aí? Deixem no comentário qual é o melhor flip aqui, o moderno ou o normal.
E também, qual lareira você acha melhor, galera? A moderna ou a normal, ou a medieval? Então vamos para a moderna agora. Galera, para moderna, galera, vocês usam slab de quartzo ou laje de quartzo para quem tem o Minecraft em português, como eu. E também, galera, vocês usam argila, qualquer tipo de argila que você tiver aí, galera, você usa. Para fazer para vocês, galera, eu vou usar argila amarela. E também, galera, não se esqueça do painel de vidro. Então vamos fazer. Galera, eu vou fazer aqui isso tudo aqui de largura, com 5 de largura, galera. Galera, vocês fazem isso, 5 de largura e 3 de comprimento, assim. Aí, galera, vocês botam uma de altura de bloco da argila. E o resto vocês botam tudo de painel. Aí depois, galera, essa parte aqui eu acho que vocês vão se complicar um pouco. Vocês têm que botar, galera, o slab um acima do vidro. Ou seja, você não pode botar o slab aqui. Vai ter que botar o slab aqui, um acima. É só tu mirar na parte de cima do bloco, galera, que vai dar certo aí. Aí tá pronto, galera. Aí depois é só você subir até o seu teto, né? Galera, eu só vou subir até aqui mesmo, que aqui fica bonito. Aí vocês fazem isso. Isso. Aí vocês fazem a mesma coisa que eu disse, galera. Vocês têm que botar aqui o negócio para deixar ela mais realista, assim. Vamos dizer que mais realista. E tá pronto aí, galera, sua lareira moderna. Lembrando, galera, que essa lareira, galera, pode usar no meio da sua casa. Tipo assim, aquela casa moderna que você tem, que tem um meio assim da casa, que é com um sofá, rodeado de sofá. Aí tu vai lá e faz essa lareira no meio. E agora o segundo modo, galera, é muito parecido com esse. Só que em vez de usar o painel e o slab, você usa um bloco diferente. Mas eu vou fazer pra vocês não se embolar, galera. Eu vou fazer aqui... Vou fazer uma de meio. Eu vou fazer 5 de largura e 5 de altura. E 5 de largura. 5 por 5. Aí vocês, galera, botam um de altura aqui com bloco, como sempre. E em vez do painel, galera, como eu disse, vocês usam um bloco de vidro. Poxa, o slime me atrapalhou aqui. Vou matar esse slime, tá vendo? Aí, galera, vocês usam isso. E se vocês quiserem, como eu disse, pode usar isto também. Eu acho que fica bonito com isso, galera. Porque assim deixa um espacinho, tipo assim, para dar aquela quenturinha na casa. Aí tá pronto, galera. Aí vocês fazem isso, como eu disse. Como sempre. Eu vou subir só 2, galera. Ai, Aí vocês botam, galera. Galera, e lembrando, se vocês quiserem tampar aqui a parte de cima da sua lareira, caso sua casa seja de madeira, para assim não espalhar o fogo. Aí você também bota bloco aqui e fecha na parte de cima, que fica bom, também fica bonito, né? Aí está pronto, galera. Mas assim dá um ar mais realista, galera. Aberto, que ali sai a fumacinha do fogo ali, ó, em cima.
Então, galera, está pronto o seu segundo modo de lareira. E já sabe, né, galera? Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, galera. E também, se quer que a série continue com Luan ou sem Luan, tanto faz. Mas tem que ser com Luan, né? Esse solitário. E se você quer que a série continue, galera, deixe nos comentários. E também, galera, deixe nos comentários qual lareira você achou melhor, da moderna ou da medieval. E qual flip dele você achou melhor, galera. Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, né, já sabe, deixa aquele joinha. Se inscreva no canal, que é muito maneiro, galera, se inscrever. Porque você clica ali, faz bem pra saúde. Tu não pega nenhuma doença. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Falou!